E aí, colegas, beleza? Aqui é a Geo Games, vamos lá para a Fire 5. Mano, é o seguinte, no episódio passado a gente conseguiu passar aquela fase do avião maldita lá. E depois, lembra de um pastor? Ah, nunca nem vi. Aí o que acontece? Eu consegui sair lá da. O pastor salvou a gente conseguiu se livrar. Ah, foi uma treta. O que acontece? Eu gravei e perdi aquilo que eu tinha gravado, então. Que burro, dá zero pra ele. Vamos ver o que espera aqui pra gente aqui. Eu tinha uma pessoa dentro do banheiro, eu resgatei ela dentro do banheiro. Vamos ver o que tem aqui. É isso aí, fia, é isso aí. Vamos olhar pro mapa aqui, que eu até me perdi onde que eu tô. Cara, até que a gente já fez bastante coisa, hein? A gente fez bastante coisa, hein? Ó, a gente tava aqui aquele dia, ó. A gente tava aqui, lembra? Onde a gente veio parar? Então é o seguinte, ó, a gente vai vir aqui, ó. Igreja aqui, ó. Vamos na igreja, vamos ver o que ela vai falar, peraí. Aqui é Grace. Acampando na igreja Lamb of God. Os Edenets não param de mexer com esse lugar. Treta, vamos lá então? Então vamos lá, mano. É só seguir reto também. Deixa eu Finalmente ver. tiramos esse lugar das mãos da E aí, seita. senhor? Valeu. Quais as novidades? Vamos ver. Oi, senhor. Eu vou pegar qualquer carro no meio da rua aí. Aí, eu tenho um ajudante agora, cara. Bora. Devíamos pegar um carro. Também acho. Mas vamos a pé mesmo, cara. Disso eu gosto mais. Ó, tem um caminhão lá, ó. Eita! É isso que eu gosto, ó. Eu gosto de explosão. Vambora. Acabei com os carros. Então vambora. Gastei as munição que eu gastei minhas granadas. Eu adoro granada no Far 5, velho. O que eu mais gosto é de granada. Ó, tem uns caras lá, mano. Eu acho que. Tem aqueles caras que mete fogo, ó. Lá, ó. Aí, vamos uma treta não, vambora. Vamos uma treta não. Já arrumou uma treta no meio do caminho já. Vambora. Tô indo pra lá. Vai, vai. Ó a vaquinha lá, ó. Vambora, deixa esses caras pra lá. Eu fico fazendo essas missões assim, ó. E aí eu acabo esquecendo. Ó, aquilo ali é bom destruir, ó. Assusta não, velho. Deixa o gambá pra lá. Gambá fedido. Vai, vai, vai. E mano, depósito da seita. Retirada, rápido. Trocar de ano. Se preparar nunca faz mal. Não. Bora. Bora, bora, filho. Vamos. Ninguém vai salvar você agora. Vambora. Vou pegar um ângulo melhor. Cara, eu acho que tem uns caras aqui, hein? O que é isso aqui? Tem alguma coisa aqui, ó. Fica na escondida. Ah, tá aqui, ó.
calma. Salvar, velho. Pensei que ia acabar num bunker. Pronto. Obrigado, agente. Que é nóis, fião. Tem uma mochila ali, cara. Vamos ver o que tem naquela mochila ali. Antes dessa seita dominar, esse artigo de lugar não dá pra subir lá. Não dá pra subir lá, não. Deve ter algum lugar pra subir ali. Ah, tem aqui, ó. Muito bem, tô indo. Ó, falei pra vocês, mano. Por que eu falo? Eu não quero apenas jogar, ó. Munição, velho, munição. Tá cheio, né? Tem um cofre aqui, vamos ver o que tem dentro desse cofre. Abre a fechadura. 250 pila. Mas tem aqui. Tem uma revista. Ó, uma serra circular. Eu tenho uma serra circular igualzinha essa daqui. Nada a ver. Me cobre. Calma aí. Agora eu preciso sair daqui. Ah, tem uma escada aqui, ó. Bora, bora, bora. Ô, vaca. Que medo. Ó, tem um helicóptero ali, velho. Ah, olha, bem ali. Ah, vamos pegar aquele helicóptero ali, ó. Ó o urso ali, ó. Como o urso tá querendo pegar a vaquinha. E aí, vamos dar um rolê de helicóptero? Cara, isso só reforça o quanto eu não quero morrer. Vambora. Não, não vai morrer não, filho. Não vai morrer. Valeu por esperar. Bora. Subir, subir. É o ar, é o ar. Esse não atira. Pra lá, ó. Tem que ir pra lá, ó. Aê! Vou chegar de helicóptero metendo bala nos caras. Vocês vão ver só. Vambora. Segura, peão. Segura. Segura na mão de Deus. Ó, tem uma seita ali, ó. Uma igreja de uma seita ali. Depois não vai acabar. Ó, ali, ó, ó. Não, mano. A igreja que não vai é aqui, ó. É esse lugar aqui, ó. Que tá de refém, não é? Vamos ver. Ó o mapa. É ali mesmo, ó. É essa igreja aqui, ó. Os caras estão querendo derrubar o helicóptero, velho. Vamos abaixar, vamos abaixar. Não, não, não. Ih, mano, o maluco vai morrer.